separação do meu amigo. Hoje, sexta-feira, mais um dia feliz. Não vai precisar ir mais na lei João da Penha. Parou de apanhar. O divórcio saiu, não foi? Comemorando a separação do meu amigo aí. Sozinho de novo. Vamos tacar o barco aí, vai! Hoje é o dia, hein? Hoje comemorando o dia de separação do nosso amigo aí. Olha aí, ó! Bora, bora! Segura o som, segura o som. Atenção, pessoal do trânsito. O dia que vocês separar, faz igual eu. Alonga o trio e sai gritando: eu tô solteiro! Solta o som!